meu digníssimo vai ali na frente, ó. Aqui é bem legal também, viu? São lugares que, se as pessoas, né, bem soubessem, vinha conhecer, porque é tão bonito aqui. Aqui tem uma passagem que o pessoal chama de Mata-Burro, né? É o Mata-Burro, o famoso Mata-Burro. Seguindo, né? Hoje eu saí de casa só para fazer esse vídeo aqui para vocês, desse lugar aqui. É na ponte da barragem. Aqui são os manguezais, ó. Parece até praia, né, pessoal? Mas é a maré. É lindo demais aqui. É lindo, é lindo, é lindo. Ai, meu Deus, como eu amo, eu me encanto. Sou encantada com a maré. Eu não gosto de praia, não. Eu gosto de maré. Eu acho lindo. Agora, sim, pra eu ir pra dentro da lama, não, sabe? Pra pescar, não. Ai, Jesus, acho lindo. Ela tá seca? Tá seca, ó. Aqui ela tá seca. Olha o que eu vi ali, ó. Aratu. É o famoso aratu. Tudo andando. Gente, aqui é lindo. É muito lindo. Olha só, que muito de água, né? Colocar armadilha aqui, ó. Pega caranguejo. Só vem caranguejo, né, Wellington? Na redinha que bota. Pega peixe também. Pega peixe, não? Pega. Só vem caranguejo. Peraí que eu vou só até aqui. Tem um pessoal ali, ó, pescando. Se eu vim aqui 100 vezes, eu me encanto, porque eu acho bonito demais. É porque eu gosto mesmo, viu? Acho lindo. Tem um pessoal aqui, ó, pescando. Seca, se tivesse cheio, tá cheio da água. Acho que tá baby.
Just chilling when the rain. It's some kind of butterfly.